E ora, boas pessoal! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Daqui é o Pedro Team 23 e hoje vou fazer a previsão da final dos Jogos Olímpicos Brasil contra o México. Então, e o que dizer sobre este jogo? Ora bem, duas equipas que estão excelentemente bem, na minha opinião, nos Jogos Olímpicos, mais o Brasil. O Brasil tem destacado muito favoritismo em todos os jogos que jogou, para mim, e na sua capacidade de defender, atacar, e esses pontos contam muito. O México, bem, o México é como uma bola, ou melhor, é como uma massa que faz com que os jogadores joguem todos no mesmo sistema, têm muito bem organizados, trocam muito bem a bola, sem medos, por acaso, espantam o México chegar à final, apesar de ser uma boa equipa, apesar de agora ter uma perda muito importante no meio-campo, mais ofensivamente, Giovanni dos Santos. Mas bem, nada está perdido, o México pode aqui surpreender o Brasil, mas eu acho que não vai tanto como o México, tanto como o Brasil, vão jogar bem e vão jogar para ganhar, não é, numa final, ainda por cima, para o Brasil pode ser a primeira medalha de ouro, é a que falta para levar para o Brasil. E vocês perguntam, então, mas porquê que tu não foste com o México e estás com o Brasil a jogar? É sim, eu estou com o Brasil a jogar pelo gameplay, porque eu, para mim, e quero que o Brasil ganhe, é a minha opinião, e também um pouco por causa dos meus inscritos brasileiros, que para já, porque sigo alguns canais brasileiros que também jogam PES e FIFA também. E quando Portugal jogou no Euro 2012, eles apoiaram bastante, bastante mesmo, e queriam que Portugal ganhasse, estavam a dar força, mesmo às vezes aquelas brigas que a gente vê nos comentários do YouTube, e assim, portugueses e brasileiros não se dão bem, mas isso, cada português é assim, cada brasileiro é assim, há pessoas assim, mas eu não sou assim, e a maioria não é assim, acreditem. E aí, México, podia tirar agora daqui um bom partido para o gol. Mas como estava a dizer, nem toda a gente é assim. Na minha opinião, temos de ser todos... nós somos um só, para mim, mas isso não interessa. Estamos aqui para falar da final. Que espero que o Brasil se sagre campeão. Que é o que interessa. Apoiaram-nos muito no Euro 2012. Estavam a torcer para Portugal, e gostei muito do apoio que tinham, que estavam a dar, e agora decido recontribuir, não só porque vocês estavam a apoiar, mas sim porque eu gosto da seleção brasileira, é uma das minhas favoritas, tanto que os clubes em Portugal, é mais nos clubes grandes, ou melhor, eu nem sei porque... Acho que há mais... Nem sei se há mais brasileiros nos clubes pequenos, não. Mas já há muito brasileiro a jogar no campeonato português. E no meu Benfica, no Porto, no Sporting nem tanto. Mas já há alguns brasileiros e são fantásticos jogadores. Como o Hulk do Porto está a jogar. Muitos portistas a torcer também para o Brasil. Sei lá, está... Por acaso, o meu jogador preferido do Brasil não está a jogar nos Jogos Olímpicos, não é? É o David Luiz. Porque acho que eu gostei da evolução dele do Benfica. Acho que aprendeu muito no Benfica. Tudo o que ele sabe hoje, ou que está assim tão bom de central, acho que para mim foi derivado ao Benfica. Olha agora o México. Bem, agora eu estou mais a falar do que a ligar ao gameplay. Não queria que isto acabasse 0-0, porque senão não pode, numa final não pode acabar 0-0. E olha o golo do México! É o golo do México! Vocês podem dizer nos comentários: o Pedro Mazuco marcou, não está na seleção do Brasil.
Sim, pessoal, pode não estar, é verdade, porque aqui falta, não está, como sabem, os jogadores dos Jogos Olímpicos nem estão todos aqui no PES. Tentei trocar alguns, existia alguns, mas nem todos estão. Do Brasil estão todos, do México já não. Olha agora o México ainda. Olha o México e o corte pode ser. Ih, para fora, baliza aberta. Meu Deus. Isto eu estar a perder aqui com o México. Cuidado, Brasil. Cuidado que o México pode surpreender. Pode surpreender a qualquer momento. Porque eles jogam muito coletivamente, sabem o que fazem. E cuidado, cuidado. Leandro Damião também tem estado muito bem. Olha agora Neymar! Neymar, que há uma estrela aqui do Brasil. Aliás, estou de chão. E agora entra Tchicharito, estou a ver, ele também não está a jogar e entra. Olha agora de cabeça, grande defesa! Que grande defesa! Que grande defesa! Olha o Rafael! Espetáculo este miúdo! Vai-lhe para a cabeça do Neymar e sai para fora. 67 minutos, o jogo está a acabar. México está a ganhar. Ainda é canto. Vamos lá, Brasil. Vai, Brasil. Calma. Chuta para fora. Para fora, para fora. Bem, espero que o resultado não seja assim. Apesar, se o México. Atenção. Pessoal, se o México ganhar, tem mérito porque não é fácil ganhar ao Brasil. Não é fácil ganhar uma boa equipa, bastante equipa que o Brasil tem. E brasileiros, se o México ganhar, vocês têm mesmo de dar os parabéns a eles porque vocês têm uma excelente equipa. E não é qualquer uma que os ganha, por isso. Mas vamos ver, estou a torcer para que o Brasil ganhe, independentemente do resultado aqui no gameplay de PES 2012. Olha agora, bom contra-ataque. É nisto que o México é bom. É nisto que o México é bom. É nisto. Olha para fora. Mas vem. Por acaso agora foi um bom exemplo o que o México deu. É que trocam muito bem a bola. Fazem bonitas jogadas coletivamente, pessoal. Enquanto que o Brasil há mais estrelas que têm mais habilidades para fintas, para. Pronto, vocês sabem, mais individualismo. Não quero também estar aqui a tirar palavras a outros youtubers. Mas olha agora, Leandro Damião. É para Neymar. Vamos lá. Vamos lá, Brasil. Oh, Neymar. E a bola é 3 minutos. E agora, o México pode ser contra-atacar. Está segundos de sagrar campeão. Vamos lá. Ainda pode ser. E vai. E é Hulk. Hulk excelente. E vai Hulk chute. De para fora, Hulk. Não sou do Porto, mas há que dizer que o Brasil e o Porto têm aqui um excelente jogador, gosto do Hulk. Há que dizer que ele é bom, é bom, é muito bom jogador. E bem, pessoal, acaba aqui 1-0 ganhou o México neste gameplay. Esta foi a previsão do Brasil-México. Espero que tenham gostado, espero que tenham desfrutado de algo. Like mais favorito, ajuda muito, pessoal. Nem que seja o like, é um clique. Não custa nada e ajuda muito. Obrigado, pessoal. Fiquem bem. Abraços e que o Brasil ganhe, claro. Tchau.